Olá, a Feira de Santana celebrou o som da sanfona com emoção, tradição e encontros inesquecíveis. E o cenário não poderia ser mais simbólico. O novo Centro de Convenções recebeu seu primeiro grande evento cultural. Esse espaço foi palco da 14ª edição do Festival de Sanfoneiros de Feira de Santana, um evento que celebrou a tradição, talento e identidade nordestina. E não foi só música não, viu? Do lado de fora o clima era de festa. A Feira Saberes e Sabores trouxe o melhor da culinária e do artesanato regional. Um encontro de sabores, saberes e sanfonas. No ar, os melhores momentos do 14º Festival de Sanfoneiros de Feira de Santana. E para começar no compasso certo, nada melhor do que o forró contagiante da banda Os Bambas do Nordeste, que deu o tom da alegria e tradição logo na abertura. A banda, formada por Baio do Acordeon, Carlos Mateus, Vivaldo Oliveira e Carlos Juan, foi homenageada pelos 50 anos de existência e tem tudo a ver com o tema dessa edição do Festival de Sanfoneiros. Fusões sonoras, o encontro da sanfona com outros instrumentos musicais. Os Bambas foram pioneiros na inclusão do instrumento de metais ao forró na década de 70 por meio do trombone de Jacinto Limeira ao lado da sanfona de Baio do Acordeon. Ô Baio, você que conviveu com Luiz Gonzaga, você que fez turnê com Luiz Gonzaga, você que ganhou a sanfona branca de Luiz Gonzaga, vamos mostrar aqui, para lembrar e relembrar como era a puxada do véi! Minha vida é andar por este país, talvez se um dia descanso feliz, guardando recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Vai poeira e carvão, longe de casa, sigo o roteiro, mais uma estação. E a saudade no coração. Lauê, lauê. Aqui está essa lenda viva do forró, que inovou o forró junto com Jacinto Limeira. Solta a voz aí, Vinha, vamos lembrar! Quando ele era moço, ele chamava o velho macho. Ele só chamava porque ele era moço. Ele ainda cansou no trem de baixo. É velho bom de briga e nunca fica por debaixo. Quando ele era moço, ele chamava o velho macho. Ele só chamava porque ele era moço. Ele ainda canta o som do 120 baixo. É velho bom de briga e nunca fica por debaixo. Eita velho macho, ainda fiz brasa, ainda sendo pai. Eita velho macho, ainda fiz brasa, ainda sendo pai. Tá dizendo que mudou, mas eu não acho. Ele continua e o povo tá querendo. Ele é o rei, você já que eu também acho. Eu quero mais respeito do seu canto de baixo. E foi só o começo de uma noite para ficar na história. Que show! Os Bambas arrasaram e animaram mais ainda com os convidados, o forrozeiro Neném do Acordeon e a cantora Emília Pinheiro. A difícil foi mesmo resistir a esse ritmo tão contagiante que é o forró, não é mesmo? Ô menina, é bacaninha, vem cá, dê seu endereço pra eu me visitar. Nas horinhas vagas, um beijinho faz mal, beijinho na boca hoje é muito natural. Ô menina linda, bacaninha, venha cá, me dê seu endereço pra ele visitar. Nas horinhas vagas, um beijinho não faz mal, beijinho na boca hoje é muito natural. Deixe, eu ir lá, deixe, eu visitar, deixe, eu ir lá, deixe, eu visitar.
você. Deixe, Eu ir lá. deixe, Eu me visitar. deixe, Eu ir lá. deixe. Eu me visitar. Valeu, gente! Valeu, Bamba do Nordeste! Valeu, menina, valeu! Nordeste que me viu nascer, que me viu crescer, que me viu sofrer. Não foi pela seca, não foi por um alguém que eu deixei você. Esse alguém me abandonou, enchendo de dor o meu coração. E hoje não resta mais nada desse grande amor, só desilusão. E hoje não resta mais nada desse grande amor, só desilusão. Nordeste, quero voltar pro mesmo lugar pra me recordar. Meu amor que foi meu um dia, já tive alegria, hoje é só pena. Esse alguém que eu falo tanto, derramei meu pranto, nem quero pensar. Mas hoje ele já tem outra e eu tenho outro no seu lugar. Mas hoje ele já tem outra e eu tenho outro no seu lugar. O passado ninguém esquece, a gente finge que esqueceu. Meu amor que foi verdadeiro, e o mundo inteiro era ele e eu. Mas agora só resta a lembrança, na minha mente chega a paz doer. Nordeste, esse grande amor já não mais existe, só resta você. Hora de mostrar o talento dos sanfoneiros vencedores. Este ano o festival teve mais de 50 inscritos de diferentes regiões do país. Os selecionados receberam o prêmio no valor de R$ 5.500. Foram 9 sanfoneiros classificados em 4 categorias. A apresentação do festival ficou por conta das atrizes Aninha Pinheiro e Júlia Lohana. A primeira categoria a se apresentar foi o da sanfona de até 8 baixos. Agora, nós vamos iniciar o bloco de apresentações dos sanfoneiros selecionados e vamos para uma acordeonista que já é um dos vencedores da categoria regional nordestina até 8 baixos do Festival de Sanfoneiros de Feira de Santana pela 4ª vez seguida. E apesar de jovem, tem o título de mestre de sanfona de 8 baixos, pelo Prêmio de Salvaguarda do Patrimônio Cultural Imaterial do Pernambuco. Hoje, ele traz uma participação especialíssima, tá? Para acompanhá-lo. Na categoria regional nordestina até 8 baixos, com vocês, Iveson, da cidade de Caruaru, Pernambuco.
nordestinos, pai paraibano e mãe sergipana, sua aproximação com o Fole de Oito Baixos ocorreu por intermédio do livro Com Respeito aos Oito Baixos, do autor Léo Ruggiero, no qual teve contato com este instrumento de tradição riquíssima. Com vocês, diretamente de São Bernardo do Campo, Luan dos Oito Baixos. Eu quero chamar esses músicos feirenses aqui para me acompanhar, por favor. Deraldo no triângulo e Mestre Alfeu na zabumba. Muito bom! O destaque dessa categoria foi para a versatilidade, com menos recursos técnicos, mas com muita emoção e domínio. E vamos para a segunda categoria, a nacional, porque a sanfona não conhece fronteiras. Aqui a sanfona mostra como é protagonista em ritmos de todo o Brasil, do forró ao choro, da MPB ao instrumental. Aqui o Brasil se encontra nos teclados da sanfona. Esse sanfoneiro que a gente vai chamar agora, ele é paraibano, começou seus estudos musicais no teclado aos 8 anos. Só que só partiu para a sanfona aos 21 anos. Passou pela graduação em música e estudou como professores de acordeão reconhecidos internacionalmente. Representando João Pessoa da Paraíba na categoria nacional, com vocês, Romário!
com a categoria nacional, teremos agora um gaiteiro bicampeão do Festival de Sanfoneiros de Feira de Santana. Então, aos 7 anos de idade, ele teve as suas primeiras aulas de instrumento e aos 14 começou a ensinar. Aos 15 já estava participando de festivais, shows, e aos 17 se tornou uma figura carimbada em competições aí do instrumento. Então, com vocês, trazendo a tradição da gaita sulista para o nosso festival, de Dois Vizinhos, Paraná, Jean Panisson.
sanfoneiro pernambucano, já se interessava por música desde criança. Porém, foi apenas com 14 anos ali que ele conseguiu a primeira sanfona de 80 baixos. E daí então ele segue nesse caminho, trabalha como músico há mais de 17 anos e já dividiu palco com diversos artistas de sua região. Diretamente de Caruaru, Pernambuco, na categoria nacional, com vocês, André Leal. Ele é bicampeão da categoria, que já ferveu a edição do ano passado aqui do nosso festival. Ele começou a tocar sanfona aos 5 anos de idade, por influência do seu avô e do seu tio. Representando a cidade de São Luís, lá no Maranhão, Andrezinho!
Lindo de ver como a sanfona dialoga com outras linguagens musicais nacionais, não é mesmo? E se a emoção, o virtuosismo que você quer, então se segura. A terceira categoria trouxe músicos experientes com sanfonas acima de 8 baixos, potência afinada e raízes nordestinas na veia. Esse sanfoneiro, de Juazeiro do Norte, no Ceará, começou a tocar teclado aos 11 anos de idade e se aproximou da sanfona na faculdade de música por influência dos colegas e até hoje segue nesse caminho. Representando Juazeiro do Norte, Ceará, Felipe Sanfoneiro.
Modéstia à parte, é que eu não desafino. Desde os tempos de menino, em Exu no meu sertão, cantava solto, que nem cigarra vadia. E é por isso que hoje em dia ainda sou o rei do Baião. Eu agradeço ao povo brasileiro, norte, centro, sul inteiro, onde reinou o Baião. Se eu mereci minha coroa de rei, essa que sempre honrei, foi a minha obrigação. Minha sanfona, minha voz e meu baião, esse meu chapéu de couro e também o meu gibão. Vou juntar tudo, dar de presente ao museu, que é a hora do adeus de Luiz, rei do Baião. Vou juntar tudo, dar de presente ao museu, que é a hora do adeus de Luiz, rei do Baião. Obrigado. O nosso sanfoneiro de Olinda, Pernambuco, começou a tocar acordeon aos 5 anos de idade, por influência do avô. E atualmente ele toca em shows aí, sempre levando a paixão pela música nordestina no braço. Com vocês, de Olinda, Pernambuco, Ângelo Gabriel. Abri a porta, apareci, a mais bonita. Sou
sorriu pra mim. Naquele instante me convenci que o bom da vida vai prosseguir. Vai prosseguir, vai dar pra lá do céu azul, onde eu não sei, lá onde a lei seja o amor, e usufruir do bom, do mel e do melhor seja comum pra qualquer um, seja quem for. Abri a porta, apareci, isso é a vida, é a vida assim. Vem ensar em mim essa dor, essa falta de ti, esse aperreio de amor. Vem cerca o meu coração, planta em mim essa dor e faz brotar teu calor. Vem semear o teu beijo, eu vou colher teu desejo, tenho um roçado no peito. Vem, vou afogar minhas mágoas em tuas profundas águas, vou mergulhar em teu leito. Se és mar, eu sou jangadeiro, se és guerra, eu sou lampião, se és dança, eu sou sanfoneiro, se és chachado, eu sou baião. Se és mar, eu sou jangadeiro, se és guerra, eu sou lampião, se és dança, eu sou sanfoneiro, se és chachado, eu sou baião. Quanta riqueza melódica e quanta complexidade nos arranjos. Aposto que você também gostou bastante. Prepare o coração, porque agora é a vez dele. O talento do futuro, a categoria infanto-juvenil, emocionou o público com doçura, técnica e paixão da nova geração de sanfoneiros. Com apenas 7 anos de idade, esse sanfoneiro deu seus primeiros passos aí na sanfona aos 3 anos de idade, por influência do seu tio, Iveson. Com vocês, na categoria infanto-juvenil, representando Caruaru, Pernambuco, Arthur!
muito lindo e emocionante. Esse representa a continuidade dessa arte tão linda que é a música. Doçura, técnica e muita personalidade. O futuro da música nordestina está garantido. E chegou o momento de celebrar os grandes destaques da noite. Quem entrega os troféus desta edição é o artista plástico feirense Matheus Guimarães, criador dessas obras em madeira produzidas especialmente para o festival, que homenageia a nossa sanfona e a nossa cultura. E para encerrar com brilho, o palco recebeu a voz doce, potente e encantadora. Lívia emocionou o público com um repertório que passeia entre o forró, o shot e a nova música nordestina. Lívia trouxe a sua música, a força da mulher nordestina e a doçura que embala corações. Um encerramento à altura do festival. Mas eu estou muito feliz dessa proposta do Festival de Sanfoneiros, trazer essas fusões sonoras, que é o que a gente faz nesse quinteto, trazendo vários atravessamentos de vários lugares. Então eu convido vocês para essa viagem sonora de pensar a sanfona em outros lugares. Eu vou lá, a estrada é a casa que eu vou morar. Vem cá, cabe mais um cá, o tempo é bom pra não demorar. Ama é o mar que chama, de nada barco vou navegar. Vou lá, amor, eu vou lá, se aqui quer ficar vou te contar. Pra lá, meu pai Oxalá vai abençoar meu caminhar. De cá viver a dança, mas mais não cansa de ensinar. Pra lá toda a distância, a vida mansa, é só andar eu vou lá. Vocês! Vou lá, amor, eu vou lá, a estrada é a casa que eu vou morar. Vem cá, cabe mais um cá, o tempo é bom pra não demorar. Ama é o mar que chama, de nada barco vou navegar. Vou lá, amor, eu vou lá, se aqui quer ficar vou te contar. Pra lá, meu pai Oxalá vai abençoar meu caminhar. De cá viver a dança, mas não cansa de ensinar. Pra lá toda a distância, a vida mansa, é só andar eu vou lá.
Essa foi uma noite para entrar na história. A música nordestina ecoou alto no coração do novo Centro de Convenções de Feira de Santana. Viva o Festival de Sanfoneiros, viva a cultura popular e até a próxima!